sejam muito bem-vindos para mais um Vlogmas, Vlogmas dia 3. São neste momento 1h35 e estou-me a preparar para ir para a universidade. Não tenho aulas até às 4, mas vou para lá, vou almoçar, estar com os meus amigos da universidade. Aproveito sim e gravo e mostro-vos. Tenho de lavar os dentes. Estou cheia de fome, não tomei um pequeno almoço, então estou mesmo esfomeada. Mudança de planos e minha amiga Rita vem cá ter e vamos comer. Aliás, eu vou comer aqui no Campo Cano, vou almoçar cá. O tempo hoje está muito bom, o que não me agrada. Eu gosto quando está frio, porque assim é que faz lembrar os vlogmas e o Natal, e não este calor assim. Eu estou com esta malha assim pesada e estou a morrer de calor. Vocês estão a levar com as sombras todas, peço desculpa. Vou entrar agora então no Campo Cano. Estou aqui sentada, Campo Cano atrás de mim. Estou aqui com a Rita, que tal como vos disse, e estamos aqui numa sessão de nostalgia. Estamos à procura das, exato, das séries que vimos. Ah, eu nunca vi! O irmão de uma amiga minha tipo gostava, mas eu nunca vi. Estamos aqui numa sessão de nostalgia, já passamos por jogos, já passamos por tipo Nova e Ruka Nude, queria dizer. E a conversa foi para livros e instalei esta aplicação que a Rita recomendou. Chama-se Goodreads, está aqui. Basicamente é para os livros e podem seguir amigos para saber tipo os livros que eles já leram e as reviews. Já estou a seguir aqui a Rita, que ela lê muito e que também tem um gosto bem parecido ao meu, que parece. Por isso, sim. Aqui está muito barulho, mas estamos à espera de ir para a aula de economia. O professor está atrasado 3 minutos. Olha ali, ali. Eu tenho que baixar tonto. Olha só a diferença. Ai não, não gosto, ok. Não vai. Só não vai. Ai, eu espero que não. Penny! Estavas-te a esconder? Achas que eu não te vi? Vá lá, tudo a dizer Happy Vlogmas Day 3. Happy Vlogmas Day 3. O professor veio. Ok, só vai. Nós estamos todos muito felizes. Só se a minha faculdade não é a mais linda. Olhem só para a Torre B, aquela que eu quase morro para subir. Ala! Vocês aparecem sempre! E ali temos as listas. Até tem luz de Natal ali, não estou a ver. Agora foi só mesmo a demora de vestir pijamas. E neste momento vou limpar a casa de banho. Uma das casas de banho aqui da casa, porque era a minha vez a semana passada e eu não limpei porque fiquei doente. Então espero que escure aqui. Então tenho mesmo de limpar agora, porque senão fica chato também para as minhas colegas de casa. Vou apenas então limpar a casa bem pequena da casa, que é esta aqui. Ela tipo só tem sanita, lavatório. Ok, it's done. Não vos mostrei muito porque, pronto, eu literalmente estive a limpar uma casa de banho. Acho que vocês não precisam de ver isso. Agora vou fazer o jantar e eu podia fazer algo. Sim, saudável, visto que comi burgers ao almoço, mas eu tenho tanta coisa para fazer que eu tenho que fazer algo tão rápido que a única coisa que me apetece comer e apetece-me fazer está aqui em cima, sem a dispensa. Panquecas, isto aqui, porque eu no início fazia com estas, porque eu comprei cá até, mostrei-vos num vídeo do supermercado, só que eu odeio estas panquecas sem tipo nada lá em cima, tipo sem tela ou sem tipo a mel, eu não gosto sequer, mas sem tipo o líquido que eu normalmente ponho até nestas aqui, tipo eu não gosto mesmo nada, tipo não ficam comestíveis para mim. E elas também, não, elas também são estranhas de fazer, mas eu consigo fazê-las porque, pronto, eu faço com leite, se não me engano, leite ou água. Eu acho que faço com leite. E depois simplesmente espalho pela, ponho a frigideira, tipo fica bem grossa a massa e eu espalho. Pela frigideira inteira, de uma pequenina, e é assim que eu faço. Perguntaram-me nos comentários, por isso é que eu estou a dizer. Eu até podia fazer com estas, mas apetece-me tanto comer estas aqui que a minha mãe mandou de São Miguel, porque isto aqui vem de São Miguel, porque é americano e pronto. São Miguel vende imensas coisas que vêm da América. Eu amo estas panquecas. Também tenho ali o líquido que vos estou a falar, até vou-vos mostrar. E o líquido que vos falo, ui, este pão, isto deve estar quase fora de validade se já não está. Meu Deus. Pronto, é este aqui o líquido que vos estou a falar.
É tão bom. Panquecas e chá e fico assim com um jantar bem cozy e até natalício. Então, o Top nos disse a fazer panquecas. Eu uso este copo medidor que comprei na Tiger, já em São Miguel tinha comprado no Canadá. E ele, pronto, tem aqui as porções, as gramas, tipo, até tem porções de arroz. E eu costumo fazer tipo a receita mais pequena, que é de 7 ou 8 panquecas, que é um copo e depois 3 quartos de água. Também vou colocar a fazer chá, porque eu estou a tentar evitar ao máximo beber leite, porque desde que estou mal assim, tipo, tive uma infecção nos intestinos, tipo, acho mesmo melhor parar de beber leite por algum tempo. Também vou fazer chá. Tenho gostado muito de beber chá de cidreira, é muito, muito bom. E pronto, vamos começar. Fiz as panquecas, isto deu mais do que estava à espera. E elas não estão muito bonitas porque eu estava a lavar a louça ao mesmo tempo. Claro que elas ficaram um bocado queimadas. Vou colocar agora um molho. Yummy. E não vou comer aqui na cozinha porque o meu guilty pleasure é comer no meu quarto, na minha cama. Eu adoro comer na minha cama. É tipo a melhor cena de sempre. All is bright, round yon. Aqui a comer e já estou chíssima a ser too many pancakes. E estou a ver o vlogmas de Zoe. Não sei se vocês seguem a Zoe, se a conhecem. Eu já sigo a Zoe há anos e ela faz os melhores vlogmas de sempre. Infelizmente ela não está na sua melhor fase da vida, então os vlogmas desse ano vão ser um pouco diferentes. Not gonna lie, fiquei bastante triste porque ela era aquela que fazia sempre vlogmas todos os dias certinhos de 20 minutos, 40 minutos, que é... eu não era capaz de fazer a minha vida, não é suficientemente interessante. Mas ela conseguia fazer e eu nem imagino o trabalho que ela tinha. E pronto, este ano ela vai fazer de outra forma. Talvez ela não faça todos os dias, ela já não fez o dia 1. E fico bem triste, mas ao mesmo tempo percebo completamente. Ela é incrível, gosto imenso da Zoe. Estou a continuar aqui no meu momento relaxante porque a seguir vou fazer um trabalho de grupo que amanhã, que tem de estar pronto. O trabalho está pronto, mas eu vou organizar a parte da oralidade e tem de estar pronto hoje para amanhã eu imprimir e para conseguir tipo fazer tudo aquilo que eu quero fazer, porque o trabalho, não sei quando é que vamos apresentar porque aquele tipo é à sorte. Mas eu gostava muito de apresentar na quinta porque assim já ficava despachada da cadeira. Estou cheia de frio, eu de ter a mão fora do cobertor, está-me a dar ainda mais frio. Por favor, família, amigos que estão a ver isto, ofereçam-me um hobby pelo Natal. E agora tipo eu recebo 10 hobbies. Os meus pijamas mais quentes estão a secar e então eu estou a usar estes assim de Natal. Também são tulas, eu comprei esses novos e não comprei tipo polares, porque sinceramente não havia uns que eu gostasse. Então comprei estes assim, fofinhos, com uma rana, mas eles não são assim tão quentes, então agora estou aqui, cheia de frio. Acabei. Oh meu Deus. Só neste momento, 2 e tal, quase 3 acho eu. Ainda não abri o calendário de chocolate, mas sim, eu vou abrir agora às 3 da manhã porque eu mereço, e Isabel merece. Acabei de tirar a minha maquilhagem, não consegui acabar de editar os vlogmas. Este vlogmas, aliás, ainda estou a gravar, como podem perceber, mas adiantei um bocadinho. Amanhã termino e acho que consigo fazer com que saia às 5. Já é muito tarde, eu não posso estar a falar alto porque tenho aqui gente a dormir em casa, né? Eu vou abrir o calendário. Mas antes disso, eu acho que vou fazer chá, porque apetece-me mesmo beber uma caneca de chá com umas bolachinhas de gengibre, que eu vou-vos mostrar já. Com essas bolachinhas de gengibre da Tiger.
Vocês depois veem melhor no outro vlogmas, porque elas são fantásticas, super natalícias, são de gengibre, gosto imenso delas. Então vou fazer um chá, assim posso comer umas bolachinhas de gengibre, com um chocolate. Despeço-me de vocês, também vou fazer aqui o chá na minha caneca. E pronto, malta, já tenho ali o meu chá. E vamos abrir então o calendário para terminar este vlogmas. Onde estará o dia 3? Dia 3, 3, 3... Ah, está aqui em cima. Um mês dos pinguins. Que foi? Isto é um Z? Ah, isto tem letras. Eu só agora reparei que isto tinha letras. Aqui um A, aqui um H e tem aqui um Z. Ok. O que é isto? Um presente? Sim, é um presente. Chocolate do dia 3. E pronto, malta, vou terminar o vlog nesse dia 3 por aqui, porque eu estou... Que eu... Meu Deus, eu estou tão cansada. Espero mesmo que tenham gostado deste vlog nesse dia 3. Eu acho que resumiu muito bem uma vida de estudante, a minha vida de estudante, que é tipo limpar a casa, ter que dar trabalhos, ficar até tarde, ir para as aulas... Esta é a minha vida. Mas espero mesmo que tenham gostado. Se assim, não se esqueçam então de deixar o like no vídeo, subscrever o canal e, claro, ativar o sininho nas notificações, porque os próximos dias vão estar cheios de vídeos. Todos os dias no canal sai vídeo. Até ao Natal. Tchau, tchau. Beijinhos.